myself. Na onde? É aqui, ó. Vem cá. Cadê? Eu peguei o RG, pessoal. Sim, vai precisar, cara. RG trouxe ou não? Vixe. O Marcelo tá aqui pro fundo, tá? Vocês podem ir lá. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Opa. Bom dia. Opa. Bom dia. Eu ia falar o senhor. Aí, hoje eu Rio de Janeiro, para. Porque você falou que... Ó, tem. Bom dia. Vai. Limpeza, ó.
É os novos, né? Euro 6. É. É os novos, os carros da Itapemirim aí. Ele é diferente dos outros, para, o ônibus para e ele vem, ele que vem vindo. Geralmente vai andando, né? É. Olha lá. Tá vendo o cara de qual que você gostou? O de. O G7. Não tem não. Aqui é, aqui.
É. Daí acho que vai sair pra viagem. Ah, não. Não é que vai sair pra viagem, não. Deram o outro pra cima lá, é. O cara pegou e jogou quatro eixos aqui, é coisa rara agora, viu? É. E era um pinho, dois eixos aqui, louco, altura específica, né? Tudo tava aí. Agora quatro eixos aí, tá? Tem muitas empresas aí, praticamente tudo particular que ela tá no região, que ela tem cinco, quatro eixos. É. Tem muitas na luz da Bahia lá, daquela bichão. É, na Bahia sim. É, aí agora é o seguinte, agora que tá com o menino lançou isso aí, ó, quatro eixos também, não é? Tá só ele aí, só ele tá uma cria única. É, só lançar ali, ele para ali antes, que é pra derrubar os xixi, ó, tirar do vaso ali, ó. Ele não parou antes? Sim, sim. Aí embaixo ele sai, já cai o negócio, já cai, já, e depois vai e aí joga mais pra frente que é pra lavar. E ele daí fica parado, né?
quê? Deixa na mão. Aí depois disso, uma parte ele falou que foi saída meio-dia, São Paulo para Campo Grande. Para Campina Grande. Para Campina Grande, na Paraíba. Via Rio de Janeiro, vai rodar aqui só. 29,46. Bom dia. Abastecimento. Ali é abastecimento, né? Beleza?
existe, não. Não tem como. Olha o amendoim. Aqui. Ah, é. Aí o de cima que bate a foto. Tá aí. Já vai, hein? Mais uma. Mais uma. Mais uma. Pronto. Aproveita, deixa. Ih, aproveita, deixa aí. Se, pega aí, agora é sua vez. É isso aí, pessoal. Já dá. Nova Itapemirim aqui, ó. Foi. E ali é a limpeza. Só aguardar aí. Ei, você vai. Cuida, cuida, cuida. Eita, tem pegue. Não, não. Ia se atropelar. Misericórdia. Ah, acho que ela rebeu, meu irmão. Ela tá olhando lá, o pai, então, mas rebeu. Mano. Chanel. Aqui pode mudar. Não é. Mas também, se alguém quiser vir de penetra, não entra, não. Só não é. E aí, ó, São Paulo, Rio de Janeiro, 3 horas já vai sair. A criatura nem responde se vendo, vem. Não, não tinha não. Valeu!
isso aí. Um forte abraço a todos. Vai sair. E a chuva começando. Vai pra limpeza. E aqui chegando mais um. De Nanuc, Minas Gerais para São Paulo. Via Volta Redonda. Beleza? Não, tem um mal com o nome. Bem isso. Olha lá, abastecimento. Aí, ó, 14h45, pessoal. E o motor está conferindo pneu para daqui a pouco sair. Para Rio de Janeiro, 14h45. Treze e 15. De Nanuc, Minas para São Paulo. Via Volta Redonda. Chegou de viagem. As costas. Volto na chuva, fica muito.
vai viajar. Né? Vai viajar lá, né? Bora. Bora, vamos para Minas Gerais, vamos para Nanuque. Bora. Nanuque, bora, bora, bora. É o rio, é aquele dali. Vai pro rio. Ah, é, e... chegou de lá. Então é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo aqui da garagem da Nova Itapemirim. Gostando, me deixa o like, gostou do canal, se inscreva. Um forte abraço a todos. Fique com Deus. Obrigado a Nova Itapemirim, Fusão Tour, pela oportunidade de estar visitando a garagem.